Open the pod bay doors, Hal. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. What's the problem? I think you know what the problem is just as well as I do. What are you talking about, Hal? This mission is too important for me to allow you to jeopardize it. Olá, bem-vindos ao Cinemarden. E o tema de hoje é ficção científica. Mas o que diabo é isso? Quando você fala ficção, ficção é qualquer história inventada, criada pelo homem. Existem, claro, os documentários, que partem de algo real, com figuras, personagens reais, que relatam um acontecimento real. O que foge disso é ficção. Isso explicando de uma maneira bem simples. E o que seria, então, ficção científica? Ficção científica é uma história inventada também, criada, só que utiliza elementos científicos, algo ainda que está sendo estudado, desenvolvido, ou simplesmente é um anseio de muita gente, um foguete, uma nave espacial, uma máquina do tempo. E o curioso é que não necessariamente uma história de ficção científica precisa acontecer no futuro. É verdade que a maior parte das histórias de ficção científica acontecem no futuro, mas isso não é uma regra e também não pressupõe estar no futuro, acontecer no futuro, para ser qualificada como uma ficção científica. Se tiver algum equipamento que de repente transporte você para a pré-história, vai ser uma ficção científica do mesmo jeito. No cinema, a ficção científica surge quase que junto com o próprio cinema. O cinema que, como a gente conhece, surgiu em 1895, 7 anos depois, em 1902, é feito aquele que é considerado o primeiro filme de ficção científica da história, Viagem à Lua, do francês Georges Méliès, inspirado num livro de Júlio Verne, Viagem à Lua, que na época já era um dos mais populares autores de ficção e de ficção científica também. Ele, junto com H.G. Wells, que era contemporâneo dele, escreveram muitas das histórias que até hoje povoam esse universo ficcional científico. Uma história que é ficção científica e muita gente nem se toca disso, é Frankenstein, de Mary Shelley, que foi escrita até um pouco antes desses dois autores que eu citei, o H.G. Wells e o Júlio Verne, e tem elementos que são de ficção científica também. Talvez seja uma das mais antigas histórias de ficção científica já escritas, mas isso é outra história. Vamos voltar aqui para a questão do cinema. Curiosamente, sempre no cinema, os filmes de ficção científica, de uma certa forma, estão ligados a avanços tecnológicos dentro da própria estrutura narrativa do cinema, seja em questão de uso de equipamentos ou de novas tecnologias, ou de tentativas narrativas diferenciadas daquelas que comumente são utilizadas. Eu cito como primeiro grande exemplo dessa ilustração que eu estou recortando aqui para vocês, o filme Metrópolis, do Fritz Lang, feito em 1927, na Alemanha. É um bom exemplo e é até hoje um dos mais influentes filmes de ficção científica de toda a história. Ele conseguia lidar com uma série de questões políticas, sociais, e ao mesmo tempo inserir tudo num contexto bem futurista, com um arrojo tecnológico bastante avançado para a época, com muita criatividade. Não é por acaso que é um dos filmes mais influentes da história do cinema, e você percebe essa influência dele numa série de outros filmes que foram feitos a partir daí. Na década de 30 tem muito pouco exemplo para ilustrar o que a gente comumente associa à ficção científica, assim como também na década de 40. Ela volta a ganhar espaço a partir da década de 1950, muito em decorrência da Guerra Fria entre Estados Unidos e a então União Soviética. Muitos filmes que foram feitos ao longo da década de 1950 exploravam essa rixa entre as duas superpotências e levava essa disputa para um contexto espacial. Mas existe um filme
muito emblemático, muito interessante, feito já no comecinho daquela década, mais precisamente em 1951. O filme é O Dia em que a Terra Parou, do Robert Wise, que tinha pouco trabalho até aquela época. Ele havia começado a carreira como montador, ele foi o montador de Cidadão Kane. O Dia em que a Terra Parou foi um dos primeiros trabalhos dele como diretor, e é um filme também extremamente marcante e importante dentro da história da ficção científica no cinema e também dentro da própria história do cinema. Foi o primeiro filme a mostrar um extraterrestre numa missão de paz no nosso planeta. Era muito comum, e foi muito comum ao longo da década de 1950, filmes de invasões. Os extraterrestres vinham ao nosso planeta para invadir, para destruir, para dominar. Não era isso que acontecia em O Dia em que a Terra Parou. O Klaatu vem ao nosso planeta trazendo uma missão de paz, um alerta em relação ao crescimento da exploração e de uma iminente guerra nuclear em nosso planeta. Depois disso, como eu já falei, muitos outros filmes explorando essa briga eterna na época entre as duas superpotências, até que em 1968 Stanley Kubrick realiza aquele que muitos consideram o maior filme de ficção de todos os tempos, o 2001, Uma Odisseia no Espaço. Mais uma vez, com um grande aparato tecnológico usado pela primeira vez, muitos avanços tecnológicos foram possíveis por conta do perfeccionismo do Stanley Kubrick ao fazer o 2001, Uma Odisseia no Espaço, que já explora esse tema com um viés bem mais filosófico, bem mais profundo no questionamento do próprio ser humano, do lugar do ser humano no universo. A questão da humanidade é algo muito forte debatido neste filme. Na época, até ainda por conta da Guerra Fria que existiu durante muitas décadas entre americanos e soviéticos, vem um exemplar soviético que muitos na época consideraram a resposta da União Soviética ao 2001. Esse filme é o Solaris, feito em 1972 pelo Andrei Tarkovsky. Ele segue também o mesmo debate filosófico existencial proposto no 2001, só que com uma pegada bem mais radical. É um filme muito bonito visualmente. Ele não representou tanto avanço tecnológico como o 2001, mas o questionamento que ele trouxe é muito profundo. Ainda hoje, é um filme muito interessante e pouco visto, infelizmente, Solaris, de Andrei Tarkovsky. Ao longo da década de 70, alguns bons exemplares foram feitos, mas tem um em particular que mudou radicalmente todo o conceito que se existia até então sobre ficção científica. Muitos até nem consideram esse filme um ficção científica genuíno, apesar de ser uma aventura que se passa no espaço, no futuro, mas ele tem mais elementos do que muitos chamam de fantasia do que propriamente de ficção científica. Mas, de qualquer maneira, ele tem muitos elementos que são associados ao gênero ficção científica, então é muito difícil dissociá-lo desse gênero. Eu estou falando do Star Wars, do Guerra nas Estrelas, o episódio 4, lançado em 1977, dirigido pelo George Lucas. Neste mesmo ano tem um outro filme, O Contatos Imediatos do Terceiro Grau, dirigido e escrito pelo Spielberg, que tem uma temática bem mais afeita a esse universo da ficção científica. É um filme que trata de maneira séria de visitas de naves extraterrestres ao nosso planeta. 2 anos depois desses dois grandes exemplos do gênero, nós temos um filme que sacode um pouco tudo isso ao misturar a ficção científica com outros gêneros, no caso, o suspense e principalmente o terror, um terror espacial. Alien, o Oitavo Passageiro, do Ridley Scott. É outro filme marco, um outro filme que bastante influente e que levou o gênero para um outro caminho. Já no comecinho da década seguinte, em 1982, Ridley Scott realiza Blade Runner, que deve muito a Metrópolis, do Fritz Lang,
e que ainda hoje é um filme bastante influente. E o mais curioso é um filme que, passados mais de 30 anos que ele foi feito, continua extremamente atual. É um filme que não envelheceu, apesar do aprimoramento tecnológico dessas últimas décadas, mas Ridley Scott, outro extremo perfeccionista, ele foi tão cuidadoso na maneira como esse filme foi feito, no que ele colocou em cena, nas opções visuais que ele teve, que o filme simplesmente não envelheceu. É um filme que continua com cara de que foi feito semana passada. Depois disso, o último grande filme de ficção científica, no sentido assim, de ter sido um grande divisor de águas e ter provocado uma grande influência em produções posteriores, foi o Matrix, dos irmãos Wachowski, feito no finalzinho da década de 1990, mais precisamente em 1999. Poderíamos até citar aqui alguns trabalhos do James Cameron, como os dois primeiros filmes do Exterminador do Futuro, mas aí já vai por um outro viés. E mesmo o Avatar de 2009, apesar de todo o seu clima de ficção científica e da tecnologia que ele desenvolveu, é um filme que a gente percebeu já muito pouco tempo depois de ele ter sido feito, que a influência dele não foi tão grande. É um filme até que poderíamos arriscar dizer que já está esquecido, apesar de ter sido feito há pouco mais de 5 anos. Mas é algo que, diferente do Blade Runner, diferente do Contatos Imediatos, diferente de O Dia em que a Terra Parou e diferente de Metrópolis, que é o mais antigo deles, de 1927, é um filme que está sumindo gradativamente dos anais do cinema, apesar de ser a maior bilheteria de todos os tempos, um filme que faturou quase 3 bilhões de dólares somente nas salas de cinema, mas teve muito daquele hype do 3D, daquele espetáculo visual que ele proporcionou na época com o 3D, mas que, infelizmente, é um filme que envelheceu muito rápido, diferentemente de todos esses outros exemplos que eu citei. Mas isso faz parte do jogo, né? E ficção científica, quem se mete nessa seara já sabe os riscos que está correndo. Pode ser que ele se torne um visionário, antecipando coisas que depois farão parte do nosso dia a dia. Pode ser que ele crie uma obra extremamente influente que venha a influenciar muito dos trabalhos feitos a partir dele, e pode ser também que ele envelheça muito rapidamente e apenas fique como registro do ano em que ele foi feito. Faz parte do jogo. Até o próximo Cinemarden. So you're here to save the world. So what do you need? Guns. Lots of guns. No one has ever done anything like this. That's why it's going to work. Buckle your seatbelt, Dorothy. Because Kansas is going bye-bye. Unfortunately, no one can be told what the Matrix is. You have to see it for yourself.